TV Artilheiro. Tinga, lá de cima de onde a gente tava, não dava pra ver muito bem, mas depois você fez o gosto, se emocionou, foi assim? Não, um pouco, né? Porque eu vejo desde 2015, né? Quando, né, o Fortaleza já tá 8 anos na Série C e o primeiro jogo na Série B, né? Do retorno e fazendo gol, foi importantíssimo, assim, eu me emocionei bastante, porque eu vejo que o clube se esforçou tanto nesses oito anos e foi difícil. E agora a gente tem que desfrutar um pouco, né? E graças a Deus conseguiu fazer esse gol e a gente conseguiu essa vitória que foi importantíssima pra gente começar no caminho certo. É, com certeza, com o pé esquerdo, né? Mas importante a vitória. A gente, nos 90 minutos, foi intenso. A gente sempre em busca da vitória e a gente foi coroado com esse gol belo do Gustavo de falta. Já tinha visto ele fazer alguma coisa assim? Treino, alguma coisa assim? Ele tava treinando e ele acertou um ou dois gols aí. E não, ele tava batendo bem no treinamento e até o Rogério tava falando que ele tava bem e, né, e graças a Deus acertou um belo chute ali e a gente foi feliz com essa vitória, esses três pontos importantíssimos. O que vocês acharam do Guarani, assim, deu pra sentir, por esse primeiro jogo, deu pra sentir mais ou menos como é que vai ser essa pressão de Série B? Eu sei bem que já é a minha quarta já e assim, vai ser assim todo jogo. O Guarani é uma boa equipe, tava sem três do meio pra frente ali, então faltou um pouco de entrosamento pra eles e vai ser uma equipe que vai ser muito difícil de ganhar deles, então foi importantíssimo a gente vencer esse jogo e agora é focar, terça-feira vai ser outro jogo muito difícil e a gente tem que entrar com a mesma determinação, mesmo empenho pra gente conseguir os três pontos. TV Artilheiro.